Quando eu nasci com um problema, falta de coordenação motora. Por esse motivo que eu não consigo fazer as coisas rápidas. Minha voz é assim, devagar, eu não consigo fazer as coisas tão rápidas quanto as outras pessoas. No início, quando eu estudava em outras escolas, em vários momentos eu pensava em desistir. Mas como tudo na vida, para qualquer coisa que tu quer fazer, tem que ter força de vontade, né? Essa que é a palavra. I've got an important message for you. Never give up on your dreams. Oi, eu sou Thiago, tenho 34 anos, me formei como técnico informática. Nessa área é muito importante o inglês, na verdade em todas, né? E eu cheguei a me matricular em escolas e fazer o inglês aqui. Só que na época eu começava e parava por algumas questões de turma muito grande, deu não ter as mesmas facilidades que os outros alunos. Eu tinha muita dúvida, assim, às vezes, e muitas vezes não conseguia esclarecer com o professor, né? Aí eu parava de estudar porque eu achava que eu não ia conseguir aprender, que o rendimento não estava bom. Então eu parava, mas sempre pretendia voltar um dia, né? Para aprender mesmo, né? Até que uma vez eu conheci a professora Renata, que me deu muita força, que me incentivou muito. E com ela eu consegui aprender mais e melhor, né? Um método que na verdade tu pode revisar todo dia, né? Tem áudio, tem texto. É um método muito legal, né? Além de um aplicativo que também te permite revisar, acrescentar novos conteúdos, novas palavras, escutar, ouvir de novo. E é assim que eu tô conseguindo melhorar o meu inglês. Inglês é diferente, né? Tu fala de uma forma, mas se escreve de outra. Então foi vendo, lendo texto, ouvindo como os americanos falam. Claro que não é tudo que eu sei, mas o que eu sei hoje é bastante desse jeito. Essa opção de curso ser online, de ter aulas gravadas, será muito importante para a pessoa que precisa mais de um tempo para entender a aula, como é que se pronuncia, como é que se escreve. Vai ser muito importante, né? Porque não é todas as pessoas que entendem no primeiro momento, né? Daí eu ouvi de novo, e até que a pessoa consegue entender o conteúdo todo, né? Hoje, olhando para trás, é legal ver que eu consegui aprender mais coisas. Eu diria que quase 100% que melhorou o meu aprendizado. Assim, estudando todo dia, me dedicando todo dia, porque se não fosse por aí, eu não conseguiria. Por isso, eu recomendaria para quem está pensando de repente fazer o inglês, ou quem já fez e quer fazer de novo, para pessoas que acham que nunca vão precisar do inglês, eu recomendo também, porque uma hora ou outra vocês vão precisar desse idioma. E uma coisa bem importante que eu acho que
a pessoa tem que começar e não desistir, né? Meu nome é Lucile, eu tenho 24 anos e o meu maior objetivo de estudar inglês é eu quero morar fora do Brasil. Não só fazer intercâmbio, mas morar definitivamente no Canadá, obter cidadania, trabalhar, né? Ter uma vida lá. Eu fiz um tour pela Europa com uma madrinha minha e fez toda a diferença eu já saber inglês naquela época, porque a minha tia não sabia. Então a gente passou pela imigração, a gente passou por várias situações que o inglês foi indispensável. Ela se machucou na viagem e eu tive que fazer toda a comunicação entre a gente e a farmácia para comprar remédio, né? Por sorte não precisamos levar ela no hospital, mas se precisasse eu saberia me comunicar. Então isso facilita porque tu não fica perdendo tempo para se comunicar com as pessoas às vezes numa emergência. Então o inglês entra nisso aí também e muito. Imagina como é que você vai morar em outro país se você não sabe falar a língua? Você não tem como se comunicar, né? Então essa é uma dificuldade que eu tive que eu consegui superar com a ajuda da professora Renata. Bom, a professora Renata, ela é um amorzinho, eu tô falando isso de coração. Eu adoro ela. Ela foi a melhor professora de inglês que eu já tive. Eu consegui aprender muita coisa com o método dela. Ela não se prende muito do jeito que os cursinhos fazem. E não, ela não sabe só inglês, né, gente? Eu acho que você tem, isso, eu acho que isso é importante. Ela sabe outras línguas também, então fiquem atentos. So, guys, I hope you like my statement. Teacher Renata is very good at her job. You won't regret to take the online classes. And that's it. Follow your dreams and don't give up. Bye. Eu tenho 56 anos, trabalho a vida inteira com contabilidade, tenho três filhos, casada há muitos anos, e me dediquei muito à vida profissional e à casa. Mas depois de um certo tempo, eu tentei descobrir o que eu gostaria. Sempre tive vontade de aprender inglês. Conheci a Renata Valim e fui aprendendo com ela. Com o tempo, o aprendizado da Renata é um aprendizado bom, um aprendizado gostoso, que nenhum aluno sai com dúvida. Mas mesmo assim ela me encorajou muito, porque eu sempre tive muito medo, porque eu já estava com uma idade avançada, porque me diziam que eu tinha limitações pela idade, porque se uma pessoa, tipo assim, o português nós já não sabemos falar direito, como é que vai aprender inglês? Mas a Renata me deu essa confiança que eu mesmo, com a idade avançada, e que o inglês era como se eu estivesse falando português, mas que eu tinha que haver dedicação, responsabilidade, que era aprender um pouquinho de cada vez. E com o tempo eu fui vendo que eu fui aprendendo. Hoje eu já olho um filme, já identifico numa frase, já vejo o contexto da história. Então eu, assim, ó, só tenho a agradecer a Renata e que as aulas são muito gostosas, divertidas, é uma terapia. Então, assim, ó, tudo que eu puder fazer para aprender mais, eu vou em frente. Porque a minha realização vai ser o dia que eu pegar um livro e ler o livro em inglês e decifrar um texto no computador. Então, de várias maneiras. E a Renata dá muitas dicas. As dicas de tu ler um gibi em inglês, de tu ver vídeos, seriados, pesquisa, que tudo que te for em inglês é útil. Então eu só tenho a agradecer, gente. Olá, meu nome é Fernanda, tenho 40 anos, sou nutricionista e atualmente trabalho na área de alimentação escolar. A minha decisão para aprender inglês foram por dois motivos. O primeiro, oportunidades profissionais, aperfeiçoamento profissional. E o segundo, lazer mesmo. Depois de um show que eu fui com uma amiga de uma banda internacional, do qual nós nos divertimos muito no show, tirando a parte de que, como eu não entendia a língua inglesa, né, eu não conseguia interagir muito com uma das bandas que eu gosto muito. Quais foram as minhas dificuldades? Essa minha amiga decidiu fazer comigo esse curso e me indicou a professora Renata. Uma das minhas maiores dificuldades foi motivação. Eu não tinha muita motivação. Eu já tinha tentado fazer outros dois cursos há uns anos atrás, não tinha conseguido tempo para fazer esses cursos.
E eu achava que eu nunca ia aprender porque é uma língua muito difícil, né? Aí eu não gostava também. Qual foi a solução? Comecei o curso com umas colegas e tive que arranjar um tempo. Tive que incluir o estudo do inglês na minha rotina. Agora eu consegui incluir na minha rotina, estudo inglês pelo menos de 30 a 1 hora por dia. O curso da Renata é muito bom, recomendo 100%. Os métodos são sensacionais. A motivação da professora Renata também é perfeita. Já indiquei esse curso para outras pessoas. Recomendo para quem quer iniciar, né? Quer começar, quer aprender a falar inglês. Recomendo também para quem já fala inglês, indiquei para a irmã de uma colega que queria aperfeiçoar o inglês dela e ela gostou muito. E o resultado eu estou sentindo agora, realmente eu estou começando a entender inglês e já estou programando com umas colegas futuramente fazer uma viagem internacional para curtir e para interagir em outra língua. Bye bye, tchau, tchau. Olá, o meu nome é Aline Freire, eu tenho 36 anos e sou nutricionista. Eu sempre tive dificuldade de aprender inglês, desde a escola. Eu tinha dificuldade, gostava muito de ouvir, principalmente ouvir músicas em inglês, assistir alguns filmes, sempre preferi legendado, porém eu não entendia nada. Depois, quando fiquei adulta, num certo momento da vida, eu achei necessário aprender inglês, até para minha carreira profissional. Mas sempre aquele receio, sempre aquele medo: será que eu aprendo? Será que não? Será que eu busco um curso de inglês? Será que não? E também a vergonha: bom, num curso de inglês eu vou encontrar várias pessoas e me senti envergonhada de simplesmente saber nada em inglês. Então eu conheci a Renata através do meu esposo e comecei então a tentar aprender inglês com ela. Ao meu ver, a metodologia é ótima. A gente usa vídeos, muitos áudios, material didático, filmes, músicas, e eu reparo que a cada dia eu venho aprendendo um pouquinho mais do inglês. Aos poucos estou perdendo a vergonha, aos poucos a gente vem trabalhando a fala, a escuta principalmente, que é muito difícil, eu acho muito difícil entender o que eu estou ouvindo, e eu venho notando que a cada dia eu venho melhorando nesse quesito. Muitos áudios, os métodos que ela utiliza para mim são métodos muito bons, para mim foram muito, muito bacana mesmo, e tem funcionado. A cada dia, a cada semana, eu venho notando que aos poucos eu estou aprendendo inglês de uma forma fácil, de uma forma, como posso dizer assim, que eu vou aprendendo aos pouquinhos, sem muito esforço, apesar de ser necessário todos os dias estudar um pouquinho, mas é um estudo leve, é um estudo que a gente consegue cumprir e que dá prazer. Então eu recomendo muito a metodologia que ela usa e estou me sentindo muito bem por estar aprendendo a cada dia um pouquinho mais. Bye! Jéssica Wagner, eu tenho 23 anos, eu sou estudante de pedagogia e tenho a doceria a Jess Cakes. Eu comecei a fazer o curso de inglês porque eu fiz curso de comissária de bordo, só que eu passei por diversos cursinhos, só que não tinha o domínio do que eu realmente precisava. Eu só tinha um certo domínio da escrita, mas eu não conseguia me comunicar e nem entender o que falavam. Quando eu comecei o curso com a Renata Valinha, mais ou menos 1 ano, eu tô evoluindo bastante. Eu já consigo me comunicar super bem, entender melhor ainda, e a escrita também melhorou bastante. Eu adoro o jeito que a professora Renata dá aula, eu gosto muito dos métodos dela, dos materiais, e eu acho que ela vai direto ao ponto do que o aluno realmente precisa. Ela não fica com aquela enrolação que tem todos os cursinhos, essas coisas do tipo. Ela é bem objetiva e clara. Oi, o meu nome é Kizzy, eu tenho 34 anos, sou nutricionista e eu vim aqui contar um pouquinho da minha experiência com a língua inglesa.
Então, eu já há algum tempo venho tendo esse contato com a língua inglesa através de cursos, de aulas, e sempre percebi que eu não estava tendo um aprendizado efetivo, né? As abordagens, na maioria das vezes, são bem parecidas. Nos cursos que a gente acaba frequentando, as metodologias são muito parecidas e eu sempre tinha esse medo de estar frequentando o curso e de não estar aprendendo de forma realmente efetiva, né? Então eu tinha medo de repente de ficar 5, 6 anos e sair de um curso de inglês sem realmente, né, sem de fato ter aprendido a língua. E eu sempre gostei assim de inglês, sempre gostei de ouvir músicas, sempre músicas em inglês, sempre gostei muito de assistir aos vídeos e vídeos, eu sempre dei preferência para vídeos com legenda, porque enfim, eu acho que fica mais fidedigno, né, ao que o filme está se propondo. E aí, então, às vezes eu tinha essa frustração de, numa semana, ter aprendido determinado assunto ou conteúdo do inglês, e na semana seguinte eu chegar na aula e ser como se eu não tivesse nunca visto aquele tema que já tinha sido abordado. Então, isso era uma frustração e era algo que me causava um desânimo, né, um desinteresse. Então, eu acabava não dando seguimento ao curso, aos estudos e acabava abandonando. E o que foi interessante? Foi quando eu conheci essa metodologia da Renata Valim e para mim foi assim um divisor de águas no aprendizado do inglês. E as minhas dificuldades eram, na verdade, ter uma rotina de estudo, né? Porque o inglês é isso, tu precisa criar uma rotina de estudo e uma metodologia que seja boa para que realmente tu consiga fazer isso semanalmente, né? Todos os dias tu consiga estar em contato com o inglês e isso é imprescindível. Então é outra abordagem com muitos áudios, com vídeos, com conversações, né? E não só a pegada àquele material didático, né, mas sim com materiais que contenham inglês autêntico. E isso para mim foi um diferencial, foi o que fez com que eu tivesse ânimo para estudar, que eu realmente fizesse do inglês parte da minha rotina. Então, eu tô amando, eu super indico esse curso para que as pessoas realmente possam aprender o inglês, né, de uma forma tranquila, de uma forma natural. Que as pessoas consigam aprender o inglês de forma natural, que elas consigam perder o seu medo de aprender o inglês, que não é um bicho de sete cabeças. E foi isso que eu pude ver. Pude ver que não é um bicho de sete cabeças. Qualquer pessoa tem condições de aprender a língua inglesa de forma natural, né? Isso colocando no teu dia a dia, um momento que tu vai ter para estudo e sempre ter contato, quando possível, né? Seja através de um áudio, de uma música, e não se apegar àquela coisa limitada de estar traduzindo palavra por palavra. Pega um livro, né? Pega um texto. Vai estar trazendo palavra por palavra, aquilo não vai fazer sentido para ti. Então é esse mundo que se abre, né, de compreensão do inglês. Isso é muito importante, é compreensão. Não é, inglês não é só tradução, é compreensão. E bom, enfim, eu recomendo muito. Acho que quem se colocar como aluno da Renata não vai se arrepender. Eu super indico para vocês. Um abraço e sucesso!